Jorge é uma quimera, já alguém antes dissera, é um sonho, uma paixão. São Jorge adormecias nas pajãs e nas baías, em noites de solidão. Quem em São Jorge adormece, de certo que não esquece a sinfonia do mar. As ondas são a razão do vibrar no coração de uma balada ao luar. A minha terra sob o luar desce da serra beijar o mar. Nos teus encantos fico a sonhar e os meus prantos poder cantar. Tuas ribeiras e fontes, tuas pastagens e montes são o teu deslumbramento. Tuas encostas talhadas, tuas rochas escarpadas são sempre a paixão do vento. A minha terra sob o luar desce da serra beijar o mar. Nos teus encantos fico a sonhar e os meus prantos poder cantar. A minha terra sob o luar desce da serra beijar o mar. Nos teus encantos fico a sonhar poder cantar. Navegando pela vida, espalhando paz e luz, a vitória está vencida e o meu guia é Jesus. Pelas águas velejando, carregando a minha cruz, meu Senhor abençoando, meu destino Ele conduz. Anjos cantando, vamos remando no meu barquinho, o meu Mestre é o Senhor. Abençoado, glorificado, navegando pela vida, espalhando paz e luz, a vitória está vencida, o meu guia é Jesus. Pelas águas velejando, carregando a minha cruz, meu Senhor abençoando, meu destino Ele conduz. Anjos cantando, vamos remando no meu barquinho, o meu Mestre é o Senhor. No meu barquinho, o meu Mestre é o Senhor.
Isso é que é qualidade de vida. Isso é um pescador à maneira, pá. Um está cansado, um tem de descansar. Estava para trazer um sol à cama. Eram uns camarões aí, um... Era... Não, estás preparado para pescar. Não, para para tu, só não tenha peixe. Não posso. Estava até bem sentado, mas está para dentro de um poço. Oh, Cristo, senhor. Mas eles dizem que isso é saboroso. Há muitos que juntam é para sopa. Mais um? De riente. Já tem esquema, não incomoda muito na garganta? Era mais neto que eu. Infelizmente. Agora é uma garoupa. Um jacaré. É um coça e um braçado de... Pá, que espetáculo, pá. Ah, não era sapo que queria dizer. Já está a abjar tudo ainda por cima. É pá, deixa-me... Isso é um peixe lindo, pá. Deixa-me ver isso. Que raio de balão é isso? Tá bom. Ainda vem é por cima. Deve ter poucos, aí fora. A culpa foi tua, ele não te mordeu, não mordeu na isca. Tá bom. Que raio de peixe é isso? Fica cheio. Baixa mais um bocadinho a mão. Diga, está arrombado, eu não sou eu. Não, para aí que não está a bondosa. Uma vez agora há pouco.
É um peixe porco, um sarco. Eu já não gosto. Eles estão aqui, mas... Sim, mas estava a dizer, vamos lá. Eu acho que eles comeram e andaram. Já estava a dizer, vamos lá, baby. Ah, baby. Olha, eles comeram e andaram. Olha. Yeah. Ah, só vem pedra. Yeah. É capaz. É um peixe grande, hein? Chicharra. Veja. Este castanho aqui bonito. Isso é uma castanheta. Castanheta. És um pescador de onde? O Pico. O Pico? São João? Sim. Pá, vieste muito longe para apanhar só duas vejas, não é? Três. Também ia para a festa. Vieste para a festa. Gostas da arte da pesca? Sim. Já andas nisso há muitos anos? Pescando mais nas provas e mesmo no mar mais bem claro. Vais para o mar? Apanhar o quê? Muita coisa. É de barco, é? É. Ah, não precisa de caniço? Só vinha... Ah, dás um mergulho lá, vais apanhar o peixe, é melhor. Epá, tens peixe, uma garopa. Isso é uma garopa grande. Forte pouco. Isso é delicado, é? Vamos ver se está pequena, não? Epá, são pequeninas, mas bem bom. Não precisava oferecer tanto. Forte garopo. É. Uma garopa grande. Isso é difícil, não se pode tocar, não é? Tem que ser delicado, não? Peraí. Me apanhou foi um caranguejo? Não, o caranguejo é porque se apanhou outro peixe. Dão a sopa
Como é que se chama? Eu? Este peixe. Isto é um ouriço. Ouriço. Só que dizem que esses ouriços pretos aqui que são, andam à cata deles. Para? Para cozinharem, tipo petisco. É bom. O interior dele? Sim. Ah, mas aqui é que está um pescador, ah? É isso é que é pescar, és parecido comigo para ir à pesca. Isso o que é? Chumbo. É para o anzol ficar mais pesado, é? Não, é para ir para baixo.